A próxima vez que a gente vier, fecha. Na real? Oi. Eu tô apavorado. Ah, vou te falar, agora eu já tô mais tranquilo, eu acho. É, mas tu já foi, né? Ai, caralho. Ai, cagalho, puta que pariu. Puta que pariu, cagalho. Ai, caralho! Puta que pariu! Olha que lindo! Puta que pariu! Cagalho! Cagalho! Puta que pariu! Cagalho! Ai, cagalho! Caguei nas calças! Ai, cagalho! Ai! Puta que pariu! Eu faço com uma mão só, solto a outra. Solto nada nesse mundo. Tá maluco? Orlando é linda, vista de cima. Puta que pariu, muito lindo. Só que tudo tem um limite também, né? Mas faz um helicóptero, um paraquedas. Isso é radical. É. Mas foi maneiro. E a gente vai ter o vídeo dos dois. E blusa pra todo mundo. Então acabou que, tipo assim, querendo ou não, a gente saiu no lucro, né? Sabe que tá gravando tudo, hein? Ah, mas eles não entendem. Mas a gente vai. Ué, o que que tem? Peso para cima. Tá apertando meu saco.